Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 25, dos versículos 1 ao 10. A ti, ó Senhor, elevo minha alma. Ó Deus meu, em ti confio. Não seja eu confundido. Não me subjulguem meus adversários. Sim, ninguém que em ti espera viva em confusão. Que a confusão seja com quem, mesmo sem causa, te nega. Mostra-me, Senhor, os teus caminhos. Ensina-me a andar por eles. Guia-me na tua fidelidade e me instrui, porque tu és o Deus de minha salvação, em ti espero todo dia. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas bondades, porque elas são desde a eternidade. Não te lembres dos pecados de minha juventude e das minhas transgressões, mas, na tua misericórdia, recorda-te de mim, por amor e tua bondade, ó Senhor. Bondoso e justo é o Senhor, pelo que ensinará o caminho a quem peca, guiará as pessoas humildes na retidão e as pessoas pobres ensinará seu caminho. Todos os caminhos do Senhor são benevolência e verdade para os que guardam sua aliança e seus preceitos. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na primeira carta de João. Capítulo 1, começando no versículo 3. Isso que temos visto e ouvido, estamos anunciando a vocês, para que vocês estejam em comunhão conosco. E nossa comunhão é com o Pai e com o Seu Filho, Jesus Cristo. Estamos escrevendo essas coisas a vocês para que nossa alegria seja completa. Esta é a mensagem que dele ouvimos e lhe anunciamos. Deus é luz e nele não há trevas. Se dizemos que estamos em comunhão com Deus e, no entanto, andamos nas trevas, somos mentirosos e não praticamos a verdade. Mas, se caminhamos na luz, como Deus está na luz, então estamos em comunhão uns com os outros e o sangue de Cristo, seu Filho, nos purifica de todo pecado. Se dizemos que não temos pecado, nos enganamos a nós mesmos, e a verdade não está em nós. Se reconhecemos os nossos pecados, Deus perdoará nossos pecados e nos purificará de todas as injustiças. Ele é fiel e justo. Se dizemos que não temos cometido pecados, fazemos de Deus um mentiroso. E a palavra dele não está em nós. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Hoje, oremos pelas famílias, particularmente as famílias enlutadas. Oremos pelas crianças, oremos pelos jovens, oremos por proteção, oremos pelas pessoas enfermas, oremos pelas pessoas que sofrem tribulação. Oremos pelas famílias, por nossas famílias. Pai de amor materno, derrama tuas bênçãos sobre todas as famílias. Que todas as famílias
sejam lugares de acolhimento, cuidado e carinho. Que as famílias sejam espaço amoroso de formação, educação e proteção. Oremos, visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. E confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transformes desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Abençoa, Senhor, as famílias homoafetivas, abençoa os viúvos, as viúvas, abençoa as pessoas que adotaram uma criança. Maravilhoso Deus, que te manifestas na dádiva do amor, derrama tuas ricas bênçãos sobre todas as famílias, sem exceção. Sejam elas grandes ou pequenas, com ou sem crianças, de um ou mais gêneros, para que aprendamos a enxergar nas pessoas a quem amamos a face do Cristo amoroso, vivendo em harmonia conjuntamente até que ele venha. Amém. Carinhoso Deus, vela pelas crianças abandonadas, pelas que sofrem abusos e violência em seus lares, pelas que são maltratadas, pelas que vivem sem conhecer a luz do teu amor, capacita teu povo a fim de que lutem pela justiça e trabalhem pela construção de um mundo onde todas as crianças são amadas, nutridas e respeitadas, no nome de Jesus. Amém. Não te esqueças, bom Deus, das famílias enlutadas, dos pais e das mães que perderam seus filhos e filhas. Lembra-te também dos filhos e filhas que perderam seus pais e mães. Oremos, Pai de amor materno, a tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem com luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas, cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo, cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia, e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Derrama, Senhor, sobre nós tuas bênçãos, teus dons benditos. Cura as pessoas enfermas. Protege as pessoas aflitas. Derrama, Senhor, tuas bênçãos de vida. Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós teus filhos e filhas em teus compassivos cuidados. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos. Que as bênçãos da saúde, segundo tuas muitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém.
Coloco diante da presença do Senhor a vida de cada pessoa que agora escuta este ofício. Coloco diante da presença do Senhor os pedidos de oração, no chat, na estreia, as pessoas que deixam seus pedidos de oração nos comentários dos vídeos. Senhor, se com elas. Atende, Senhor, as suas súplicas. Faça sua prece, sua oração, pessoal. Olha, ó Senhor amado, as pessoas que trabalham, ou vigiam, ou choram esta noite. Manda que teus santos anjos guardem as que dormem. Cuida das enfermas, Cristo, Senhor. Dá repouso às cansadas, abençoa as que estão à beira da morte. Consola as que sofrem, compadece das aflitas. Defende as alegres. Tudo isto te suplicamos. Somente por teu grande amor. Amém. Como nos ensinou Jesus Cristo, nosso Salvador, oremos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre as tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco e permaneçam conosco para sempre. Amém.